ponte com esse pinguim desgraçado. Tá correndo com esse pinguim desgraçado. Não, velho, não vai de lado. Por favor, jogo, não fica lento, não. Quando o jogo fica lento é chato pra caralho. Que eu tenho fácil de jogo no jogo do Marco. Quando o jogo fica lento, o Marco fica puto. Sem virar pra direita, não vai ficar. Ai, tô na frente dele. Se eu não fazer alguma merda, que fodeu. Eu venci a corrida. É desgramado. Engraçado. Vou salvar, senão vou morrer de novo. Então, velho. Por que tu não pulou? Pô, não vai ser muito da hora. Você tem um cara aqui. Ah, tá jogando só pra você vestir. Bom, eu não.
bate muito no. Só tá gemendo essa porra. Mario 64 é um jogo bom pra caramba. Aqueles bonecos. A mãe pinguim lá embaixo. Marco, por que tu soltou essa pinguim?